Hoje aqui na Papai Decorações eu vou falar de móveis para um apartamento menor. De repente você comprou seu primeiro apartamento e a gente sabe que hoje em dia, quanto menor, melhor, né? E mesmo sendo menor, você consegue fazer ambientes maravilhosos, porque a parte de decoração, a parte de móveis vem investindo muito no design de peças menores, iguais a essa mesa aqui de jantar para quatro lugares, de repente até seis dá para você estar colocando. Tem também redonda. Tem de vários formatos que você pode estar adquirindo no Papai Decorações. Tem a parte de estofados também, que são menorzinhos, mais compactos. E elas, as meninas que trabalham aqui, elas podem estar ajudando vocês a fazer uma distribuição menor, porque mesmo o espaço sendo pequeno, você consegue deixar ele aconchegante, bem aproveitável, com móveis bacana e de qualidade. Então hoje a gente está falando para você que comprou o seu primeiro apartamento, um apartamento menor, né? E precisa deixar ele bonito, com a sua cara. E aqui você vai encontrar para todos os estilos. Se você gosta mais moderno, se você tem estilo mais clássico, gosta de uma coisa mais contemporânea, colorido, enfim, aqui você vai encontrar tudo o que você precisa, tá? Então venha conhecer Papai Decorações no centro da cidade, que já tem há muitos anos no mercado. Vou passar o endereço para vocês. Rua José Ferraz de Carvalho, 899. Telefone 3434-3418. Falei de Papai Decorações para vocês.